Ganhou a rada, levou pro campo de ataque, ela vai Vicente, arrancou pelo meio, olha o perigo, vai bater, bateu, Gol do Paraná, isso só acontece com o Grêmio. 47, o Grêmio perdeu uma dúzia de gols, o Grêmio perdeu uma quantidade impressionante de gols, e no primeiro contra-ataque do Paraná, o goleiro Tavarelli está falhando, e o Paraná está fazendo o gol, o Grêmio está perdendo o jogo. Que barbaridade. Que coisa incrível! O Grêmio está caindo para a segunda divisão. Desta vez o Grêmio está caindo para a segunda divisão da forma mais incrível. Da forma mais incrível, poderia ter feito 4 ou 5 gols e acaba levando esse gol no final do jogo, Sérgio. A cena é triste, é melancólico, o jogo acabou e o Grêmio afundou, o Grêmio vai para a segunda divisão. Vicente pegou num contra-ataque da equipe do Paraná. Felipe Melo chora, coloca os no rosto. Ele chutou, Tavarelli falhou. O Paraná ganhou e o Grêmio está no caminho da segunda divisão, Vianney. Gol! Ramos para o Lajadense. Subiu lá em cima e de cabeça. Gol do Lajadense, Tatá. O erro do Kleber, hein? Que se preocupou com a chegada do adversário.